do time de Abaetetuba. Olha o Ricardo Henrique, falhou a zaga, chegou de trás, o camisa 11 vai marcar, saiu o Buzeto. Quem vai para a cobrança lá, o Ney Sorvetão, tá aí o Ney, a meia altura, cabeçada, Buzeto vai para ela. É a cobrança, hein? Wilson Itupiranga, camisa 10, correu para a bola, tirou, defendeu o Buzeto! Defendeu o Buzeto na cobrança do Itupiranga. Marcelo Braz faz grande jogada. Balão, bom momento, jogou ali para o Augusto. Balão atirou para gol, carrou o Buzeto, largou. Rob Gol vai marcar. Buzeto sensacional! Para pé direito, Robson correu, bateu para gol por cobertura. Buzeto sensacional! De ponta de dedo, ele joga para escanteio. Segunda cobrança do Paysandu. Guto vai para a bola, tirou. Defendeu Alexandre Buzeto. Tá aí o Buzeto festejando. Meteu para o balão nas costas da zaga. Vai entrar na área, preparou, atirou. Buzeto defendeu ali, deu rebote. Clay entrou no lugar de Ailton, fez boa jogada, chutou forte, obrigando o goleiro Buzeto a colocar para corner. Aí o Sinésio metida de bola na área para o Edilson, atirou para gol, Buzeto toca com a mão na bola, desviando a trajetória pela linha de fundo. Alex correu. Olha aí o tirambaço do Edilson, do seu companheiro, que é o Edilson. Olha aí a bola jogada na área, o cruzamento vai marcar, o Abaeté, a bola bateu na trave. Incrível, Everton perde a chance para o segundo gol. E que sorte deu o Alexandre Buzeto, hein? Houve o corte, lá vem cruzamento para área, olha o gol pintando, defendeu Buzeto. O brasiliense responde com o Iranildo. Ele chuta cruzado para a defesa do goleiro Buzeto. O Wellington Dias recebe lançamento, domina e chuta para boa defesa do goleiro Buzeto. De novo o Jacaré do Planalto. Agora Iranildo recebe, avança e chuta para a defesa do goleiro Buzeto. O Wellington Dias lança Carlos Alberto, que chuta para mais uma defesa do goleiro Buzeto. Mais uma boa jogada do brasiliense. Agora é Iranildo que obriga o goleiro Buzeto a fazer boa defesa. O lateral Deda chuta cruzado e Buzeto espalma. Pressão do Jacaré. Agora Alexandre Buzeto faz bela defesa e evita o terceiro gol. Em desabalada carreira ali no levantamento pro Ferrinho. Chegou, bateu para gol, Buzeto no susto. Ananin deu ataque, o Remo também. Olha aí a chegada do Soares. Marcado pelo Ávila, Soares chegou, bateu para gol, Buzeto espalma espetacularmente. Daí Leandrinho preparou o cruzamento, hein? Jogou na área, olha a cabeçada, Buzeto agarrou, largou, salva outra vez Alexandre Buzeto milagrosamente. Quando Júnior Ferrin chegava para conferir. Pro Pitbull, vai bater para gol, atirou, um petado do Pitbull, Marcelo Pitbull. Tá aí o esperto Iranildo. Vai encarar o Léo, levantamento na área, a bola vai passando, Buzeto! Buzeto milagrosamente de tapinha, joga pela linha de fundo. Abertura para o Ricardinho, cruzamento na área, chegou o Magrão na sobra, Fábio Pinto rolou, vai marcar o William, atirou, Buzeto vai para ela! E milagrosamente evita o segundo gol do Curitiba. Veio para o Vila. Aí Adrianinho para cobrança, bola fechada, salva Buzeto, a bola vai para a linha de fundo. Que cobrança perigosa, bola fechada. O Buzeto se espantou, mas conseguiu salvar e a bola foi para fora. Lançamento feito ali para o Léo, olha o Ceará, Léo passou bonito pelo Magrão, pé canhoto, atirou Buzeto, outra vez sensacional, joga pela linha de fundo. Olha lá o Lê chegando, abertura pro Aleluia, entrou na área, preparou, limpou, cortou pro pé canhoto, rolou, chegou, o Léo atirou, Buzeto, sensacional! Danilinho, 0-0, hein? Bola na área, pingou, olha aí o Buzeto, tirou com os pés, sobra do Marinho. Aí o Bilu pro chute, a bola bate na zaga, olha o Danilinho de bicicleta, que lance bonito, olha a falta com o Marcinho.
Jogou na área, fechadinho, Buzeto. Aí o Sandro para cobrança, ele bate forte dali. Bola chutada para gol direto, Buzeto. Sensacional de tapinha, joga pela linha de fundo. Numa jogada ensaiada. Olha o chute pro gol, Toso. Virou na esquerda, penetrou Felipe, bateu pro gol. Defendeu Buzeto com os pés, colocando para fora. Reveja aí. Otacílio. O Náutico tá com mais vontade, olha o chute pro gol, Buzeto põe a ponta da unha, colocando pra escanteio, que vacilo deixar o cara chutar. Bola chegou, Souza limpou, bateu, Buzeto faz a defesa. Sendo vai faturando a Portuguesa por 2-0 lá em São Paulo, aqui Remo 2, Amiranildo bateu pra gol direto, Buzeto espetáculo. Espetacular! De mão trocada, ele joga pela linha de fundo. Jogou na área pro Carlos Alberto, vai bater pra gol, atirou, defendeu o Buzeto. Aos 21 minutos, o lateral Carlinhos cruza da direita. Michel bate forte, mas o goleiro Buzeto faz bela defesa. Carlinhos cobra escanteio. O zagueiro Fernando tenta de cabeça, mas Buzeto defende. A última chance do jogo também é do Avaí. Sandro Silva recebe o passe e chuta forte para mais uma boa defesa do goleiro Buzeto. O meia cruza na medida e Fumagalli cabeceia firme. O goleiro Buzeto segura. Bruno avança pela esquerda e cruza fechado, direto para o gol. O goleiro do Remo se vira como pode para evitar que a bola entre. Na sobra, Anderson desperdiça a chance. Wellington cobra falta e manda uma verdadeira patada de leão para a meta do arqueiro paraense, que se vira como pode para evitar o gol. Caminho bateu de direita, meteu lá dentro, olha no lance, a confusão está armada, mas está onde? Na mão do Buzeto, William. Chegou com o pé mesmo, Buzetão. Atrás. Limpou, Robinho tá livre, vai bater, olho no lance, Buzeto! Robert, bela bola, é só fazer, lá embaixo o Buzeto no rodapé, William! O Buzeto fez ótima defesa, é escanteio. Posição é boa, Robinho vai lá pro fundo, olho no lance, sobrou Luiz Henrique, espetáculo! Espetacular, Buzeto! Capricha, Jefferson, partiu o pé na esquerda, bola para a grande área, Buzeto rasga, tira, que partiu para lá, na perna direita, para a cobrança de falta, experimentando ali, bateu, pregou o Buzeto, e para a batida, capricha, garoto, bola alta, vem para a grande área, Luiz Henrique, subiu de cabeça, Buzeto, catou, voltou para o Juninho, olha lá,